antiga do Brasil, mais de 300 anos, e a segunda secretaria dirigida de forma tão... Deputada Mariana Carvalho aprovou, aliás, construímos um consenso, então grandes hospitais serão premiados e a Santa Casa de Misericórdia do Pará merecidamente recebe o prêmio Mário Pinotti. Muito obrigado a todos e a todas. Benjamin.